Ai, o mapa da Forca, que beleza. É, a escotilha vai nascer nesse, na cheque ali. Aqui, ah, ah, ah. Pobre, você tá cantando, bora. Eu vou me afastar daqui. Opa, totem aceso. Ah, não, não é totem não. Que susto. Minha tela tá olhando pros dois lados. Deve ter o killer, gente. Se ele chegar aqui, já vejo ele. Deve ser bruxa, viu? Tá demorando. Ô, Trapper. Ó, oh, não, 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 é um Ghostface. É um Ghostface. Opa. Não, ele tá lá na casa. Ele tá na casa. Desceu. Tá, desceu. Tá indo sentido a cheque. Sim, sim. Tô vendo ali. Tá na cheque, tem viu? Tem revelar, mas não deu não, hein? Quebrou a porta da cheque e revelaram ele. Ou não? Eu não consegui, eu fiquei olhando pra ele e não revelei. Dá medo de fazer jogador com esse cara aí, mano. Atrás de mim? Nossa, aqui não é totem não. Eu tentei fazer esse totem aí. Cadê ele? Não é totem não, querida. Isso não é totem não. Pois é, o negocinho do gancho, né? É. Eu agachei pra tentar fazê-lo. Me perdeu, viu? Me perdeu na cheque. Chave, viu? Ele subiu em cima do salão. Aí eu tive que stunar, não aguentei, galera. Você quase não gosta, né? A granel caiu ali da casa. Ai, que droga, errei o... Ó, a raio de terror dele diminuiu aqui. Acho que ele chutou o gen lá em cima que eu tava fazendo. Tem que falar desse gerador da porca aí, que esse gerador é chato demais, hein? Não é nada. O redor não é chato não, hein? Eu desço. Bichinho passa e toma na cara. Que na cara. Isso, mano, eu pensei que ia terminar antes de eu fazer o negócio. Que? Nossa, ele stalkeou dois. Eu não vi ele chegando atrás de mim. Só vai corre, brincando, filho. Vai brincando. Gerador quase terminando, gente. Ele vai me pegar, filho. Vem cá terminar o gerador. Ah, eu tô exposto, mano. Ah, verdade, mano. Sorry. É pra gente ter eliminado, assistiu o gerador. Gente. Eu pensei que eu tava indo pra trás, eu tava indo pra frente. Estourei um gen aqui em cima, possivelmente ele vem, viu? Eu tô aqui, eu tiro o Zac. Meu exposto acabou, graças a Deus. Ele tá aí, Zac? Aqui não. Ele foi ali, chutou o gen e saiu. Agora pra onde ele foi eu não vi. Ele tá escondido. Olha lá, ele lá, ó. Do outro lado lá, ó. Atrás de você. Agora eu vi aqui, atrás da caixinha aqui. Ah, não é possível. Ele tá escondido, esperando alguém tirar pra poder ele stalkear. Ele tá stalkeando já aqui, do meu lado aqui já. Eu vou entrar atrás desse killer, ele vou revelar ele, hein? Se liga. Cadê ele? Atrás de mim aqui na caixa, aqui, atrás do gancho aqui, ó. Tô vendo ele. Olha lá ele, olha lá, ó. Ah, vou entrar no estrogo. Meu Deus. Mas não vai mesmo. Boa! Aqui não, filho. Aqui nós constrói é fibra, tá ligado? Arruma. Não, rapaz, vou entrar no estrogo. Pra Revelei cima ele. De mim. Ele foi atrás de mim. Que menino camper, gente. Tá comigo. Pulou aqui na cheque. Vou correr pra quebrar o pallet. Vai me tomar, vai me tomar. Terminou o gen do Zac, gente? Não, voltou tudo de novo. Eu tô aqui na forca. Me perdeu, viu? Me perdeu na casarão, me perdeu no casarão. Que susto, ô, Kate! Sou eu, my friend. Caralho, que tem um bagulho de pé aqui, eu vou ter que ir pra trás. Aquele jeito que ele é esperto. Ai. Me stalkeou.
Eu pensei que era eu que tava exposto, te assustei aqui agora. Só tem o gerador da Furp pra gente fazer agora, aí tá terminado, quase terminado já. Alguém aí tá por aí pra me curar, gente? Preciso de cura. Eu tô, você tá onde? Fala. No bar. Em cima. Tá bom? Ó, o Killer tá andando ali, ó, com a Robertinha, eu acho. Ah, me stalkeou. Atrás de você, Kate, ó, atrás de você, Kate. Balança, Robertinha. Tô balançando. É basement que ele vai me colocar? É, meu lindo, não vai ter como você stalkear, não. Stalkear todo mundo, não. Ele saiu, saiu sentido forca, viu? Tá comigo. E a Hatch vai nascer aqui, hein? Voltou. Tem BT, tá, né? Tem BT. Tchau, ah, gato! Meu lindo. Hoje não, hein? Ô, oh, pior que ele deu pop no jogador, hein? Ele tá dando a volta na check aí, ó. Ele tá vindo atrás de mim. Gente, ó. Dentro do Barclay. Ok, dentro do bar, dentro do bar aqui. Gente, ele tá comigo. Beleza. Ah, olha isso, gente. Vai levar um DS. Vai tomar DS? Pode pegar daqui. Errei o DS. Gente, já é a segunda vez que eu erro o DS hoje. Eu também errei um hoje. Segunda vez. Ele tá aqui na minha frente, escondido. Então, aí o esquema é o seguinte, a Granel vai ter que... Não, ele tá com BC? A escotilha... A Granel vai ter que... A escotilha tá no lado de fora da check. Isso, gente. Revelei ele. Onde é que tá a chave? Quem tá com a chave? Eu tô com a chave, mano. Acabei de buscar ela. A madrinha, tem que trancar o hit com a madrinha, ó. Mas ela tá comigo aqui, ela gente. Ela tomou BT já. Ela tá com BT? Tá, ué. A banana porque acabou já. Vai, eu vou. Tô entrando na frente, Robertinha. Vem comigo. Segurei ele. Ah, ele vai fechar. Emocionante a partida, meus amigos.